da gravação. Oh, being Vamos lá. Lei de execução penal sem questões revisão em geral. Lembrando que não só não irão ser só sem. eu vou colocar mais outras questões quando a gente acabar essa primeira bateria, tá? Vamos lá. Compete ao juízo das execuções penais federal a execução de penas que são impostas. Pela Justiça Federal, militar ou eleitoral. Vamos lá, Muniz. Quando o, o cara que é preso, ele recebe uma sentença da Justiça Federal, da Justiça Militar ou da Justiça Eleitoral, sendo que esses, essas pessoas estão presas em estabelecimentos estaduais, aí aquela velha perguntinha: Quem executa as penas que são impostas? Ah, professor. Mas a sentença veio da Justiça Federal, porém ele está recolhido numa penitenciário estadual. E aí? Compete ao juízo das execuções penais federais é isso? A execução dessas penas? Tá errado, pessoal. Compete ao juiz das execuções penais estaduais. Mesmo que essa sentença venha da Justiça Federal, mesmo que essa sentença venha da Justiça Militar ou da Justiça Eleitoral, não é do juiz da execução penal federal, e sim estadual é que a gente consegue ver isso aí, professor. Ó, primeiro, essas pessoas têm que estar recolhidas, né, em estabelecimentos sujeitos à administração estadual. Se vocês forem observar na súmula do STJ a 192, ele fala isso. Importantíssima essa súmula. Ela diz o seguinte, ó: compete ao juiz das execuções penais do Estado a execução de penas impostas. Aos sentenciados pela Justiça Federal, Militar ou Eleitoral, quando eles estão recolhidos em presídios estaduais. É isso que ele fala, tá bom? Então, a primeira questão está errada. Vamos na segunda. O Estado poderá recorrer à cooperação da comunidade nas atividades de execução da pena e da medida de segurança. Vamos lá. O Estado pode recorrer à Cooperação da comunidade quando a, existem atividades de execução da pena e medidas de segurança. E aí, pessoal, o Estado poderá recorrer à comunidade nessas atividades ou ele deve recorrer ao Estado, a essa cooperação de comunidades? Ele não poderá recorrer, ele deverá. olá artigo 4. O Estado deverá recorrer à cooperação da comunidade em atividades de execução da pena. E atividades de medida de segurança. Então, não é poderá, e sim, ele deve, é uma obrigação, recorrer à cooperação da comunidade. Então, a segunda questão está errada. Vamos lá. A terceira questão diz o seguinte: a execução penal tem por objetivo efetivar as disposições de sentença ou decisão criminal. E proporcionar condições para uma harmônica integração social do condenado e do internado. Certo ou errado essa questão? Qual o objetivo da execução penal? Quando você falar o objetivo da execução penal, é simplesmente efetivar. Efetivar. As disposições de sentença ou decisão criminal e proporcionar condições para uma harmônica integração social do condenado e do internado. Tá certo, Muniz? Tá corretíssimo, tá lá no artigo 1, onde ele diz qual o objetivo da execução penal. E você tem que, ó, professor Muniz, só digo uma coisa: esse artigo tem que estar na cabeça. Cai demais em prova. Ó, presta atenção: qual o objetivo da execução penal? Tem, vem comigo aqui, ó efetivar a sentença que será dada pelo juiz ali e logicamente o objetivo não é só punir, mas proporcionar condições para que ele tenha uma integração social do condenado e do internado então item correto, terceira questão tem nem para onde correr não esqueçam qual o objetivo da execução penal que isso aí cai em prova efetivar só colocar aqui, ó. Efetivar as disposições de sentença. E, né, o de decisão criminal e proporcionar condições. Condições para integração social. Para uma integração. Social, beleza. Então, esses são os objetivos. Vamos aqui na quarta: Condenados por crime doloso com violência de natureza grave contra a pessoa, com exceção dos crimes contra a liberdade sexual, serão submetidos à identificação por DNA e a sua recusa constitui falta grave. Certo ou errado? Essa questão. Quarta questão. Coloca aí no chat. Professor, eu cometi um crime doloso. Pratiquei um crime doloso, um crime que, de violência, né? De natureza grave, contra uma pessoa. Será que eu sou submetido à identificação por DNA? E se eu me recusar, Muniz, será que constitui alguma fato grave? Vamos lá. Se ele comete um crime doloso com violência na, de natureza grave, lógico que ele vai ser submetido sim a identificação por DNA. Caso ele se recuse, ele está cometendo falta grave. Professor, é só crimes dolosos de violência de natureza grave contra a pessoa? Não. Inclusive crimes contra a liberdade sexual também entram nesse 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 rol. Então não é somente contra a pessoa é, é quando ele diz com exceção dos crimes contra a liberdade sexual. Errado. Inclusive se ele comete esses crimes contra a liberdade sexual, e também vai estar submetido à identificação por DNA. Se ele se recusar, ele comete falta grave. Então, a questão está errada. Olha lá, artigo 9. Artigo 9A: o condenado por crime doloso, praticado com violência grave contra a pessoa, bem como por crime contra a vida, olha lá. Contra a liberdade sexual ou por crime sexual contra vulnerável. Então, tá aí. O cara foi condenado é, por crime doloso, né? Praticado é, com violência grave contra a pessoa, bem como também por crime contra a vida, contra a liberdade sexual ou por um crime sexual contra vulnerável. Também entra no rol. Ele é submetido obrigatoriamente ao que, Muniz? Ao exame de perfil genético. Vai fazer extração de DNA. Professor, qual qual tipo de técnica que é utilizada para extração? Técnica adequada é uma técnica que não cause dor, né? Indolou. Tá bom? <coughs> Questão errada porque ele simplesmente tirou quando ele colocou com exceção dos crimes contra a liberdade, não, inclusive contra crimes <coughs> envolva liberdade sexual. Na quinta, o condenado ao cumprimento de pena privativa de liberdade em regime fechado será submetido a um exame criminológico para obter elementos necessários a uma adequada classificação e com vistas à individualização da execução, assim como os presos em regime semiaberto. Certo ou errado, pessoal? Será que o cara que foi condenado à prisão em regime fechado, ele é ou não é submetido a um exame criminológico? Ele é submetido para obter elementos para classificar a prisão dele. Tá? Mas. Vamos lá. O condenado ao cumprimento de pena privativa de liberdade. Ele está em regime fechado. Será que ele é submetido a exame criminológico? É sim. Para obter elementos necessários. Mas será que. Assim como os presos em regime semiaberto, também será que se aplica? Olha aí? Olha aqui. Olha aqui, ó. Ao exame de que trata este artigo, poderá ser submetido o condenado ao cumprimento da pena privativa de liberdade em regime semiaberto. Poderá. Poderá o quê? Ser submetido ao exame criminológico. Então não é uma obrigação. A regra é se ele está cumprindo pena privativa de liberdade em regime fechado. Fechado. Será submetido a um exame criminológico para obter elementos necessários a uma adequada classificação e, com vistas, individualização da execução. Professor, e os presos em regime semiaberto? Os que estão em semiaberto é uma. É o que? É uma. Poderá. Poderá ser submetido, não quer dizer que ele vai ser submetido, mas para quem está em fechado, aí é obrigatório. Quando ele diz que o condenado ao cumprimento da pena privativa de liberdade será submetido, assim como os presos em regime semiaberto, está errado. Porque aqui é como se ele tivesse dado uma obrigação para quem está no semiaberto. Quem está no semiaberto é poderá, ou seja, não é uma coisa obrigatória, por isso está errada essa questão. Vamos estar tá no artigo oitavo. Vamos na sexta. O preso tem direito à assistência material, saúde, jurídica, educacional, social e religiosa. A assistência aos presos é um dever do Estado. Mas não se estende aos regressos. Certo ou errado? Certo? Assistência aos presos é um dever do Estado, mas essa assistência não se estende aos egressos. Errado. Está lá no artigo 10, ó. Assistência ao preso e ao internado é um dever do Estado, objetivando prevenir o crime e orientar o retorno à convivência em sociedade. Dever do Estado, viu? Parágrafo único: A assistência estende-se ao egresso, tá vendo? Então, essa assistência também ela se estende ao egresso. O que é, que é o egresso? É o indivíduo que deixa o sistema prisional quando ele paga a sua dívida, né? Com a sociedade. Depois ele é acolhido e reintegrado à sociedade como um homem livre e digno de respeito. Essa é a ideia, né, pessoal? Mas. Quando ele disse que não se estende ao egresso, deixou o item errado. Vamos aqui na sétima questão. Tem água, café. Vamos lá. A assistência à saúde compreende atendimento médico, farmacêutico, odontológico e psicológico. Certo ou errado? Professor preso tem direito à assistência, não tem? Mas quais tipos de assistência? médica, farmacêutica, odontológica e psicológica, tá certo isso aí? Tá errado. Por quê, professor? No artigo 14 ele fala o seguinte, A assistência à saúde do preso, ela se resume em que? O que é que ela compreende? Assistência médica, farmacêutica e odontológica. Não tem essa psicológica aqui não. Médica Farmacêutico odontológico, olha aqui, ó. Artigo 14. O preso ele tem direito à assistência material, à saúde também, como é o caso que a gente está estudando, jurídica, assistência educacional, social e religiosa. Quando a gente fala em assistência da saúde, ó, compreende o que? Médica, uma assistência farmacêutica e odontológica. Fechou? Então é isso aí. Então. É, essa sétima questão está errada por conta que ele colocou essa psicológica, sendo que essa psicológica ela não entra nesse assunto, tá bom? Ó, vamos aqui na questão número 8, pessoal. Questão número 8, bem simples, diz o seguinte: Vamos lá. Todos os presos têm direito à assistência jurídica, independentemente da sua condição financeira. E aí? Lara Vasconcelos, Lara, você da onde? Edvan, Mica, Micael, Michael, Geraldo, Edgar, Roberto Souza, o Ítalo, a, Ítalo Abreu, o Ítalo Tapoca, tá confere aí que tá na aula. Será que é? O Ítalo? Opa, Santa Quité. E a Lara, Lara Vasconcelos. Olha aí, o Ítalo, rapaz. Depois eu falo contigo no privado. Meu grande amigo Ítalo. Vamos lá. Então, quando eu digo todos os presos têm, a, têm direito à assistência jurídica, independentemente da sua condição financeira. Ei, psiu, ó, vamos lá. Quer dizer que todos os presos têm direito à assistência jurídica? É isso? Independentemente da condição financeira dele, é como é opa, o Elan. É como o Elan colocou: assistência todos têm, agora gratuidade depende da condição financeira. Muito bem, é isso. Onde é que tá, onde é que tá isso aí, Muniz? Está no artigo 15: ó. assistência jurídica é destinada aos presos e aos internados sem recurso. Ele não tem dinheiro, então ó, tá lá no artigo 15. Quando ele diz independente da condição financeira, tá errado. Erradíssimo. Tudo bem? Muito bem. Excelente. Vamos lá. Na, na, tá, professor, qual o artigo da oitava, artigo 15? Eu já separei na LEP, né, na Lei de Execução Penal, é, os artigos que são necessários para vocês, tá? Outra coisa, tá, pessoal? Uma. Eu, se fosse para na Polícia Penal do Ceará, eu, eu colocaria mais outras leis que não custa nada você ler. Por quê? Por exemplo, no DEPEN, no Departamento Penitenciário é, Federal, tá? É, geralmente é cobrado, por exemplo, o SUSP. Né? Existe uma lei de criação do Sistema Único de Segurança Pública. Certo? Muito importante. O SUSP. Esse sistema único de segurança pública. Diretrizes: como é que funciona, quem são os órgãos estratégicos. Por exemplo, quem são os órgãos estratégicos do SUSP? Do SUSP, né? Os órgãos estratégicos. Quem são os órgãos operacionais? Eu acho importantíssimo você dar uma lida nisso aqui. Pode ser que seja cobrado na prova. Outro ponto que eu acho que pode ser cobrado: recentemente foi. Voltou o PRONACE, né? Existe a lei do PRONACE. PRONACE, inclusive, tem outros programas, né? Programa de valorização da mulher. Então, eu acredito que venha também algo né, voltado à lei Maria da Penha, a parte processual, tá? Por conta do e um dos programas... Eu estou dando esse spoiler para vocês, né? E um dos programas foi o quê? a questão do programa de valorização da mulher. Então, nós, nós estamos, inclusive, na semana de valorização da mulher. Então, assim, professor, é o tema da segurança pública do momento. Inclusive, é, no, no, na abertura do Ministério da Justiça, posso dizer que é, teve é, é, polícia de vários locais, foi até noticiado na mídia, e o Pronas ele realmente ele veio com tudo agora. Tem um, o, o SUSP, né, que é o Sistema Único de Segurança Pública, o Pronas. Também, tá? E eu acredito muito no PNDH. Também é o Programa Nacional de Direitos Humanos, voltado no eixo 4. Voltado no eixo da segurança pública. Eu acredito que venha, tá? Eu acredito que venha dentro do, de, de direitos humanos, alguma coisa do tipo. Vai vir um edital bem diferente, beleza? Mas é isso aí. Vamos lá. Então, é destinado aos presos internados sem recurso para constituir o advogado, artigo 15. Uh, vamos lá. Questão 9: Na assistência educacional, o ensino de primeiro e segundo grau são obrigatórios, está certo? Está errado. Se você for olhar no artigo 18, ele diz o seguinte: ó. o ensino de primeiro grau será obrigatório integrando-se no sistema escolar da federativa. Então, primeiro grau obrigatório. É importante destacar que é realizado o censo dentro da cadeia. Professor, quer dizer que é realizado em IBGE dentro da cadeia é um censo dentro da cadeia? E um desses objetivos do censo é analisar o que? O nível de escolaridade dos presos e das presas. Então, para isso, eu tenho que estar com esse ensino de primeiro grau em dias. Ele é obrigatório. Ele integra no sistema escolar da unidade federativa. Tá bom? Então, lembrando que é realizado um censo dentro da cadeia, e um dos, dos objetivos é o quê? Olhar o nível de escolaridade dos presos e das presas. Se tem curso nos níveis fundamentais, né? quantos presos foram atendidos, quantos não foram, beleza? Será que tem biblioteca? Será que tem um acervo? E outros dados que são relevantes para a questão da educação. Vamos aqui na décima questão. Então, deixa eu voltar aqui. Está errada a nona, né? Não é de segundo e sim de primeiro grau. Ó, na questão 10, ele diz o seguinte. O liberado definitivo, pelo prazo de dois anos, é considerado egresso. Vamos lá, pessoal. O que é que é o egresso, hein? O que é que é um preso egresso? Vou dizer para vocês, não é puxando sardinha não. Esse concurso aqui é o melhor que tem do Ceará no momento. Não é puxando sardinha não, viu? Mas esse concurso aqui é o melhor que tem no Ceará no momento. Polícia Penal do Ceará: tanto por escala quanto pela remuneração. Lógico, a questão da estabilidade também, né? Beleza? Posso dizer com toda certeza para vocês. Vamos lá. O liberado definitivo, pelo prazo de dois anos, ele é considerado egresso, Muniz? Ou não? O que é, que é o egresso? Vamos lá. Artigo 26. Olha aí. Considera-se egresso. O liberado definitivo pelo prazo de um ano. A contar da saída do estabelecimento, então ele saiu do estabelecimento. Dentro do intervalo de um ano que ele saiu, ele é considerado egresso. Entendeu? Ele é considerado egresso. Só isso, professor, prazo de um ano. Não se ele foi, vamos supor que ele pegou uma, uma, uma liberdade incondicional. O liberado condicional, durante o período de prova dele, que ele tem um período de prova, né? Ele é considerado também egresso, ele pode receber assistência. Então, são as duas condições para ser considerados egresso. Está no artigo 26. Então, quando ele coloca aqui na questão que o liberado definitivo pelo prazo de dois anos é considerado egresso, está errado. Porque, na verdade, é o liberado definitivo pelo prazo de um ano. Errado. Fechou? Um ano. Um ano. Quando falar ensino, primeiro grau, é obrigatório. Vamos na 11. O liberado condicional durante o período de prova não é considerado egresso. Acabamos de ver, pessoal. Olha lá. Considera-se egresso o cara que foi liberado condicional durante o período de prova. Nesse período, está no artigo 26, ele é, sim, considerado egresso. Então, aqui, é errado também. Beleza? Vocês têm costume tomar café, pessoal, quando estão estudando? Ou não? Café? Renova, é hein? Renova. É Toma um cafezinho, manda a foto do café. Beleza, questão 11 está errada. Deixa eu só ver ali quem está me ligando aqui rapidinho. Pessoal, dois minutinhos. Guedes. Guedes, deixa eu ver aqui quem é Guedes. Não posso atender agora. Não, depois, depois eu ligo. Vamos lá, o pessoal. Não deixa nem de folga. Oh, vamos lá. O liberado condicional durante o período de prova não é considerado a igreja. tá errado? E eu botei café aqui mesmo porque foi mesmo, hein? Ah, para tomar café, né? É muita informação, cara. É muita informação. Ah, Jesus Cristo. Mas vamos lá. Tem que, tem que, tem que. Vamos lá. Ó, oh, tá errado a 11. Vamos aqui na na questão 12, vamos lá. Vocês ficam rindo, né? Vocês estão vendo como é que é minha cabeça, mas vamos lá. O egresso tem direito à concessão, se necessário, de alojamento e alimentação em estabelecimento adequado pelo prazo de dois meses improrrogáveis. Vamos lá, pessoal. Ó, o cara que é egresso, ele tem direito à concessão. De quê? Concessão não quer, não quer dizer que é obrigatória. É depende da situação dele. Aí pode ser concedido um alojamento e uma alimentação. Né, no local adequado. Pelo prazo de dois meses, podendo ser prorrogado. Então, não é improrrogável. Pode ser prorrogado por igual período. Quer ver? Ó, Está errado. Está lá no artigo 25. A assistência ao egresso consiste em orientar e apoiar, para ele voltar a viver na liberdade. Na concessão, se necessário, de alojamento e alimentação, no estabelecimento penal, pelo prazo de dois meses. Lembrando que o inciso 2, que é justamente o, esse daqui, que fala do prazo de dois meses, poderá ser prorrogado uma única vez. Pronto. Então, no máximo, quatro meses, né? No máximo, quatro meses aí de assistência. O cara quer egresso. Fechou? Então, gabaritar 12 está errado. Vamos na 13. Terminar aqui ainda. Vou mandar um socrativo para vocês. querem ver se vocês não aprendem essa matéria. Vamos lá. O trabalho tem finalidade educativa e produtiva. E será remunerado mediante prévia tabela. Não podendo ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. E aí, Muniz, agora está certo ou está errado? O preço tem que trabalhar? Bom. O cara está em regime fechado, tem que trabalhar sim. E esse esse trabalho não é como uma punição. Ele tem um trabalho, uma finalidade educativa e produtiva. Professor, é remunerado ou não? Lógico que tem uma remuneração, tem uma tabela, né? E não pode ser inferior a três quartos do salário mínimo essa remuneração. Então, a questãozinha está corretíssima, ó. O que, é que ele fala lá no artigo 28? Que o trabalho. Né, como um dever social tem uma finalidade o quê? educativa e produtiva certo aí ele diz assim o trabalho do preso ele não está sujeito ao regime de consolidação de lei do trabalho não está tá lembrando que não está sujeito à a, a, a CLT beleza é importante esse, esse parágrafo segundo. E o trabalho dele em relação à remuneração não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Geralmente dá o quê, pessoal? Salário mínimo está quanto? Mil e alguma coisa, né? Em média. Só você fazer 3 quartos disso daqui. Então, não pode ser inferior ao resultado disso daí. Beleza? Então. Item correto. Finalidade educativa e produtiva. É remunerado, não está sujeito ao CLT e não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Beleza? Vamos na 14. Cuida. Marcaram o quê? Vamos lá, vamos lá, pessoal. Marcaram o quê na 14? O produto da remuneração pelo trabalho realizado pelos presos deverá atender à indenização dos danos causados pelo crime, desde que determinados judicialmente e não reparados por outros meios, dentre outros objetivos. Professor, e o que ele receber da remuneração? Como é que é? Será que esse produto da remuneração pelo trabalho, né? Ele deve atender ao quê? Será que eu vou indenizar. Serve para indenizar os danos causados pelo crime que ele cometeu? Será? Ó, vamos lá. Se você for no parágrafo 1 do artigo 28, ele fala o seguinte: aliás, do artigo 29, ele fala o seguinte. Primeiro, que quando a gente fala de remuneração, não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo, certo? Agora vem um detalhe que eu acho importantíssimo que pode ser cobrado na sua prova. O parágrafo 1: é que, que ele fala? O produto da remuneração, ele deve atender o quê? Primeiro, indenizar os danos que foram causados pelo crime que ele cometeu, que ele está respondendo. Só que isso é desde que tem que haver o quê? Uma determinação judicial. E desde que não possa ser reparado por outros meios. Serve para assistência à família, pequenas despesas pessoais dele. E ressaciar ao Estado. Das despesas que o Estado teve com ele, a manutenção dele, na né, proporção, sem prejuízo né, da, de ele passar a atender assistência à família, pequenas despesas pessoais. Mas, enfim, aqui, essa, o, o parágrafo primeiro, a linha A, B, C e D mostram o que é que deve atender essa remuneração, esse produto do trabalho, tá? Então, realmente, ó, correto essa questão. Atender a indenização dos danos causados pelo crime, desde que determinado judicialmente não possa ser reparada por outros meios. Perfeito. 14 está correto. Beleza? Vamos lá, 15. A prestação de serviço à comunidade será remunerada. E agora? Certo ou errado? O cara pode simplesmente ser condenada a prestar serviço à comunidade. Remunerado ou não. Sim. Preso vai lá prestar serviço à comunidade. Remunerado ou não. Errado, pessoal. Está lá no artigo 30. As tarefas executadas com prestação de serviço à comunidade não serão remuneradas. Fechou? Não serão remuneradas. Beleza? Vamos lá, 16. Condenado à pena privativa de liberdade, está obrigado ao trabalho na medida de suas aptidões e capacidade. Professor, o cara que, tá, que foi condenado à pena privativa de liberdade, Será que ele vai estar obrigado ao trabalho na medida de suas aptidões e capacidade? Tá lá na cadeia. Tá aqui, ó. Artigo 31. O condenado à pena privativa de liberdade está obrigado ao trabalho na medida de suas aptidões e capacidades. Nossa, professor, não sabia. Pois é, tá correto. O cara que é condenado a pena privativa de liberdade, ele sim está obrigado a, na medida de suas aptidões, a simplesmente fazer o quê? Trabalhar. Beleza? Questão 17. Para o preso provisório, o trabalho não é obrigatório e poderá ser executado no interior do estabelecimento e fora do estabelecimento. Agora eu quero ver. O que, é que vocês marcariam aí? Para o preso provisório, o trabalho não é obrigatório e pode ser executado no interior do estabelecimento e fora do estabelecimento. A Renata colocou que não que fora não não entraria, certo ou errado isso daí? Muito bem, Ítalo. Ele disse, olha, professor, o trabalho do pro preso provisório ele é o quê? Ele é obrigatório ou não? Primeiro que não é, não é obrigatório. E esse trabalho do preso provisório, se ele for fazer, ele vai fazer no interior do estabelecimento. Sabe por quê? Porque lá no parágrafo único diz o seguinte: Para o preso provisório, o trabalho não é obrigatório e só poderá ser executado no interior do estabelecimento. Então, ó, quando ele diz e fora, tá errado. Errado. No interior do estabelecimento. Entendido? Entendido, professor. Quem já estudou a Lei Complementar 258 da Polícia Penal do Ceará? Regulamento Disciplinar da Polícia Penal do Ceará. Quem já estudou essa lei? Tem na plataforma essa aula, tá? Tem muita aula. Ó, cuidado com essa lei. Já tem aula minha, do, minha tem aula do Thiago. Você que já tá bem massificado. Por quê? Porque é o seguinte, ó. Pode ser que caia? Pode. Mas pode ser que não cai Também pode ser que não caia. Tá bom? Ela é recente. Cuidado com as transgressões delas. São muitas. Por isso que você tem que fazer o quê? Por isso, você tem que simplesmente saber quais são. Tá bom? É isso. Vamos lá, então. Questão errada. Vamos lá, 18. O trabalho externo será admissível para os presos em regime fechado somente em serviço ou obras públicas realizadas. Por órgãos da administração direta ou indireta? Ou entidades privadas. Desde que tomadas as cautelas contra a fuga e em favor da disciplina. Certo ou errado essa questão? Gessé, tu colocou assim, ó. PRF. Tem vontade já, de fazer o concurso? Gessé Cunha. Ah, tá. Já tentou alguma vez, Gessé? Concurso? Sim. Achou o que a prova? Tranquila? Fácil, difícil, mediana. Olha aí. Continua, viu? Só tá um spoiler aqui, ó. Não posso falar, mas está aqui. Só isso. Para bons entendedores. <laughs> Ó. Beleza? <laughs> ai, ai, vai, vamos lá. Vamos lá. O trabalho externo será admissível para os presos em regime fechado somente em serviço ou obras públicas realizados por órgão da administração direta. Pessoal, vamos lá. Eu sei que o preso em regime fechado ele tem que trabalhar, mas ele pode trabalhar externamente, beleza? Trabalhar em quê? Trabalhar em obras públicas, em serviços. Obras públicas que são realizadas por órgãos da administração direta ou indireta, por exemplo, uma autarquia, uma empresa pública, sei lá, uma obra do governo, tudo isso daí, o preso pode estar trabalhando. Agora, você tem que tomar providências para que ele não fuja, né? Essa é a ideia. Então, ó, questão corretinha, você vai lá no artigo 36, ele fala né, do trabalho externo lá. Limite máximo do número de presos, 10% do total de empregados que estão sendo entregados na obra, o órgão da administração, né, a empreiteira, vai pagar a remuneração dele, logicamente, né? Muniz, e... E, e, esse, e essa prestação de trabalho a entidades privadas? Pode, pode. Só que no caso das entidades privadas... Depende do consentimento do preso, né? Dele De querer ir. Outra situação. Quem autoriza? O diretor, a direção do estabelecimento. Só que tem alguns fatores. Além dele cumprir um sexto da pena para ele começar a, a poder trabalhar externamente, ele tem que ter aptidão para isso, ele tem que estar em condições, tem que ser um preso disciplinado, tem que ter responsabilidade. Além de cumprir esses, esses requisitos aqui, 10%, a questão do total de empregados da obra, a questão do cumprimento mínimo de um sexto da pena, a questão da, do consentimento expresso do preso, né, para ele poder trabalhar nessas entidades privadas, a gente tem que ter esse conjunto de requisitos serve ali para o trabalho externo, tá bom? Então, gabarito dá 18, está correto realmente. Aqui requisito objetivo e subjetivo. Vamos lá. É, requisito objetivo são esses requisitos que ele impõe. Tipo assim, ah, tem que, tem que cumprir um sexto da pena, beleza? Isso aqui seria requisitos objetivos, como o Ítalo colocou, certo? Onde é que seria a questão da, da dos subjetivos? Bom, essas questões aqui, ó: aptidão, disciplina, responsabilidade. É muito subjetivo, entendeu? O que é que seria essas essas aptidões? Tem que ter tipo uma uma instrução normativa, uma regulamentação para dizer o que é essa aptidão, porque senão fica muito subjetivo. Apesar de a própria lei de execução penal já prever requisitos objetivos, o que é que são requisitos objetivos? É quando a lei impõe dados é, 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 prazos ou então uma coisa muito assim objetiva na cara, entendeu? que não tem como questionar, que não deixa muito genérico. Mas é isso. Vamos na 19. é, é um dever do preso adotar a conduta oposta aos movimentos individuais ou coletivos de fuga ou de subversão à ordem ou à disciplina, tá certo aí? Será que é um dever do preso não fugir? Lógico, né? Olá, lá, artigo 39, tá, pessoal? O artigo 39, cuidado, ele cai em prova. São os deveres do condenado. E um desses deveres é adotar condutas que são opostas a movimentos de coletivo de fuga ou subversão à ordem ou à disciplina. Lembrando que são é, movimentos tanto individuais quanto movimentos coletivos de fuga. Pode ser que na questão ele coloque somente individual ou somente coletivo. Mas, enfim, no artigo 39, ele traz toda, todos os deveres do preso, tá? Se o preso tem um dever de ter higiene pessoal, tomar banho, beleza? Na verdade, higiene pessoal é a seio da cela, né? Do local onde ele está, mas também ele tem que tomar banho. Conservação dos objetos de uso pessoal, é, é, execução do trabalho, tarefas, ordens. Então, você dá uma lidazinha aqui, ó. São os deveres do preso, tá bom? Cai demais na prova isso aí. Muito bem, é isso aí. Aí ele bota que é um direito. Cuidado deveres e direitos. Ele pode fazer esse joguinho aqui na hora da prova, tá? Deveres e direitos. Mas está correto. Dever é uma coisa que você tem que fazer. Direito é, é, é uma coisa que você recebe, na verdade, né? Que você tem ali. Vamos na 20. É inconstitucional a indenização por parte do preso ao Estado. Tá? As despesas que são realizadas com a sua manutenção, mediante um desconto proporcional da remuneração do trabalho. Pessoal. Lembra que eu falei para vocês que pode ser descontado da remuneração do preso? As despesas realizadas com a manutenção dele? Eu falei disso. Será que isso é inconstitucional? Eu acho que está errado. A verdade, é constitucional, tá? Porque é o seguinte: ó, se você for lá no artigo 39, constitui dever do condenado e indenização ao Estado das despesas que foram realizadas com a manutenção dele. Então, é um dever sim ser descontado. Vai ter um desconto proporcional mediante a remuneração que ele teve lá do trabalho dele. Beleza? Existe sim essa possibilidade. Então, dizer que é inconstitucional está errado. Mas sabe o que pode cair na prova essa questão? Beleza? Então, é isso. Vamos na questão número. Ó. Fim da transmissão no YouTube, tá? Quer ter acesso ao material completo e resolver mais questões desta aula? Somente aluno vetorial tem acesso a 100% das aulas e materiais. Nas aulas do YouTube, são entregues apenas 30% a 50% do conteúdo e das questões exclusivas para o aluno. Clique aqui nesta imagem ou aponte seu celular para o QR Code ao lado. Professor Muniz, vetorial concurso, telefone para contato. Ou então aqui aponta no QR Code, tá bom? Então, querem ter acesso, por exemplo, ao material completo, meta, mil likes se deixar os mil likes vai ter pelo menos acesso aos materiais porém a partir de agora ficamos só com quem é aluno exclusivo do curso e até mais se quiserem resolver as outras 150 questões que ainda faltam tá bom e não esqueça meta mil likes vamos lá pessoal questão 21 o preço tem